Vixe, Moreno, o cidadão de cor, numa boa. O Santos emitiu uma nota repudiando a atitude. Não cabem mais lamentos ou notas na qual o locutor Haroldo de Souza se referiu ao atleta, proferindo pronomes racistas e o fazendo com naturalidade. O Violinho que tá lá na ponta esquerda do time do Santos, quem é ele, hein?